estúdios da Audiofono Brasil, Sociedade Anônima, São Paulo. Carlos de Borgonha, pela força bruta e o suborno, dividiu a França contra si mesma, só para destronar o soberano reinante Luís XI e usurpar ele próprio o trono. Já metade do país aderir à sua causa, e os príncipes, duques e barões rebeldes reuniram-se a algumas milhas de Paris, no primeiro passo para a grande aliança da vontade popular, visando sitiar a cidade e destruir Luís. Está atrasado, primo. Quantos homens trouxe para a nossa causa? 12 mil. E 16 oficiais que lutam sob sua própria bandeira. Lanceiros, arqueiros e armas de guerra. Ótimo. Agora assine a aliança. Certo, primo. Ao novo rei de França, Carlos de Borgonha. Ao novo rei de França. Transforma um pássaro de forca em suave combinho. François, apaga a nossa, malandrão. Não enforcaram. Como foi que voltou a Paris? Dizem que o rei acha suas poesias pouco lisonjeiras. Verdade? Ouvi dizer que Borgonha acha ótimo. É que para um pelo por sua cabeça. Verdade? E quanto é? Meu coroa. Meu valor é 3 vezes isso. 10 vezes, Maia? Já fez a você para que tenha contra ele tanta malícia? De que terras estranhas chegou o senhor para saber tão pouco sobre os artes de Luís? Com certeza do outro lado do mundo. Feito pela França. Nada. Talvez esteja fazendo melhor. Melhor? Então por que Paris passa fome? Porque talvez você esteja comendo. Cuidado, estrangeiro. Está defendendo um tirano cujos dias estão contados. Meu Deus. Quem foi que os contou? Eu e o destino, entre nós. Causará ao destino pouco dano calcular errado os dias de Luís, mas a você pode causar muito. Para esfolar a raposa, pegue-a primeiro. O rei parece ser muito impopular nesta sociedade. Degoladores. Teremos sorte se não formos assados como frangos no espeto. Chamado René de Montigny. Quem o procura? Um amante do bom vinho. A cor do vinho? A cor do sangue real. Você é Thibaut do Signy? Isso mesmo. Vamos até lá para não chamar a atenção. Daria uma recompensa real só para saber o que o meu preposto está fazendo neste covil de ladrões? Fez uma lista de todos os nobres em Paris fiéis à nossa causa. Pode contar com a ajuda de todos quando chegar a hora. Reais súditos, feliz
mesmo a conclusão tão favorável dos problemas que assoberbavam o país, meu coração transborda de doces recompensas. A lei da França, maior que os desígnios de qualquer rei, protege a vida de qualquer homem que dispõe de uma dama da classe nobre. Uma união como esta é duas vezes abençoada, porque é sabido que os bens de Catherine de Valser ajudaram a ganhar a guerra contra a Borgonha. E esses dois apaixonados poderão viver suas vidas juntos, livres e desembaraçados, como pastores nas colinas. Um a menos, meu rei. Dois a menos.